Sou o Ismael Zanuti, sou meu folenite, tenho 22 anos, queixo se minha cozinha na saída Zanuti e vou cozinhar a pá marroquim. Para fazer as pá marroquim são farinha de trigo normal, sêmola, um pouco de aigo, levedura, um pouco de óleo de oliva e sal. O primeiro que andamos a fazer, pousamos a levedura e um pouco de aigo andamos a fazer. Por um quilo de farinha pode fazer três pães marroquins. Nós vamos vir a Folenich há 11 anos. Se a minha cozinha vai vir há 13 anos. Já vamos vir aqui, que o meu pai fazia farinha aqui. Vamos vir todos por aqui. Ela também, seu amo, que vai estar por aqui, vai vir para Folenich. Sai lá agora. E um pouco de água. Agora deixamos uma mica para que o sal le entre um pouco de sal. E agora sim. Nós temos uma botija aqui a Folenich de fruta e um pouco de todo. E temos também pá para vender para aí. Quase todos os clientes estão provados e de viada se andam. Também há um restaurante que se compra para os clientes, é o Ia Folenich. Que é o não tem. Deixar um quarto de hora ou 20 minutos para que se puxe melhor. Agora, como lhe deixar que se puxe um pouco, lhe deixar fazer rodões, um pouco de sessemola. Agora está feito três bocinhos, três pás. Achar a sessemola será uma característica do pá. Achá-lo topamos um pouco e percebemos-lo que já foi bem no spam. Lo topamos um pouco, 2 minutos. Depois há um pouco de simula por debaixo. Nós temos o pá, lo servimos por todo, por todas as comidas que fazemos, por ir ao manjar por todo. Primeiro já, eu te galo te zet bezaf se onda, te galo tana te que te gachas nisso, pá, te galo nisso. Primeiro ando pousar uma abaixo e para fazer uma outra ando pousar já. E depois pousamos no mundo. Zet, isso é de ser só. Aqui é pá, o chame também para manjar lama, sei lá, para um tagine, monte das coisas. Para todo. Achar, deixar um pouco tapado entre 25 minutos a 30 e de deixar que puxe um pouco e de durar-me nas fornas. Já está a pá coito. Ando a pousar as fornas para calentar 5 minutos. Depois, pousas a pá abaixo. E le deixas 2 minutos que se puxe um pouco e se pousa o moreno da parte do mundo. Depois, se te giras a pá, também deixas 10 minutos para que se puxe e pôs o moreno. E já está, o pá fez um forate para que respire um pouco. Aquele pá, se pá fez, servir para pambali. Aí ele pôs um troço, gafou um troço de pá, assim como um triângulo, como volgues, pode chapar por mim se vai manjar mais. Só abre para o meio, repousa um pouco de óleo, chapa tomate para o meio. E repousa um pouco de sal. Se vou repousar um pouco de sal. Vou convidar o manjalo
بون بروفيت. صح.